Eu acho que eles não estão aí não. Olha de casa. Oi, Maria! Oi! É descida! Acerta aí o caçuma, rapaz! Olha aí o caçuma ali! Bom dia, bom dia! Tudo bom, Maria? Bom! Como é que vai? Aprendeu, né? Quem passou a mão com o fiozinho? Olha, é o pitinho! É o filhinho da Maria! Ah. O neném! É mesmo? Oh, meu Deus do céu! É que é pedido. A Bia guarda em casa com o pintinho também, ó. Bom dia! Bom dia! Ó, tem um cafezinho feito de milho ali em cima da mesa. Café de milho? A Maria dela fez café com. Tem cafezinho. E aí, como a mãe falou que vocês viriam hoje, é. Faz que fez. Né, Maria? Você esqueça pra eles provarem o café de milho? Opa, esse eu vou querer. Café de milho. Vou querer. Tá tudo arrumado. Eu quero. Legal. Eu já tô descendo, eu só vou. Escuta, Beatriz, disse que você vai fazer um bolo hoje, é verdade? Já te avisaram que você vai fazer bolo? E esse bolo seu é famoso, hein? Ó, eu trouxe banana madura pra você. Mas é banana prata. Banana prata, serve? Acho que tem que ser nanica, cê, não é? Você sabe qual que serve, não? Serve? Ela falou que serve. Serve, mãe? Claro. Então tá bom. Vamos entrar lá pra tomar café. Opa! Já tô descendo aí. Então. Falou. Tá bom. Ô, Bia, eu vim aqui só por causa de você, viu? Eu vou deixar ela nesse canto aqui. Só pra filmar seu bolo. Gente, ó, tem queijinho aqui também. Cadê, ó. Cadê o café, Maria? Ó, pra TV. Eu quero, Maria. Olha o queijinho, ó. Ai, que delícia. Ó, queijo. Aí, ó. Chegou, eu acho. Eu não vou nem comer nada, só pra comer o bolo dela. Eu tô querendo um pouco de café lá. O café de milho, né? É, o café de milho. Deixa eu lá ver, quero ver esse café de milho. É café de milho que a. O marido dela fez café. O marido, tá o marido da Priscila? Não, então, não tô mandando aqui a mulher que fez, ó. Ah, é, como é que ele chama? Cido? É, Cido, é. Ele fez café de milho? Ele que fez cafezinho. Quero ver. Gente, mas o que que esse cara, o que que essa chaleira aqui maluca? A Cido que passa Cido. Pra quê? Pra não ficar preta. Ah, pra não ficar preta. Pra não tirar a panela. Ah, meu Deus. Mas já não é preta? Olha o queijo que ela vai fazer. A dona Cida vai fazer? Ah, vai fazer queijo agora. Aham. Uh-huh. Olha o leitinho do Marcelo, ó. Oh, escuta, onde que a turma foi, Maria? Ah, foi lá na. Foi lá na mar pra assim, dar um passeio, que tá assim, tomar sol um pouco. Tomar sol? É. Ah, tá certo. É, foi lá tomar solzinho. Um e isso aqui, Maria, o que que é isso aqui? Esse aqui é pó. É pó aqui todo. Ah, é pó de café? É pó de milho. Ah, esse é pó de milho? É. Ah, legal. É pó de milho que todo, ó. Esse aqui é pózinho que todo, ó. Ele não é muito escuro, né? Não. Você já tomou o café de milho? Eu já tomei hoje. Gostou? Gostei. Eu achei que você não ia gostar, porque você é meio cafezeira, né? Eu adorei esse café aqui. Adorou? É mesmo? Adorei. Olha café esse aqui. De, é café de um pote de é esse aí. De café de milho. Tem cheiro de café? É, tem? Não. Tem cheiro de café? É, sabe café que mistura com café? Não. Ô Maria, explica pra mim as coisas aqui enquanto o Dona Cida não chega. Ah? O que que é essas plantas aqui? Essa aqui é a põe no fogo, não, pra fazer cinza. Pra fazer cinza com isso? É, é pra ter cinza. Mas você sabe qual planta que é? Ah, é qualquer folha. É de chapé, é de coisa. Ah, tem várias coisas aí? É. Vou perguntar pra ela depois, então. E isso aqui, o que, que é nessas garrafas pet aqui? Esse aqui, ó. Essa aqui? É. É polvilho de fazer biscoito. Polvilho? É. Ah, jura? É. Ele faz o biscoito. Mas foi ela que fez, não? Não, pai, é que ela comprou pra não duvido, pra não estragar o polvilho. Pra não estragar o polvilho. É. Ela, adivinha o que é fazer biscoito. Adivinha o que é isso aqui, irmão? É polvilho. Polvilho de fazer biscoito. De fazer biscoito. Você acredita? É de fazer biscoito, ele tem. Mas quem fez? Não, eu não sei, comprou de alguém, né? A filha dele de fazer hoje à tarde, ele tem polvilho. Vai fazer? Biscoito, é. É, eu quero. Ah, você quer? Você não vai estar aqui? Vai ouvir amanhã? Ah. Aí eu fazer por vida, então, desse aí. Você quer comer tudo, né? Aí eu fazer bolinho, desse aí. Agora eu gostei desse fogo. Ô, Maria, e o sabão tá frio aqui. E o sabão de cinza, tá saindo? Tá.
Cara, eu não tô vendo o caldeirão do sabão? Esse aqui pequenininho? Não, esse aqui é sabão e esse da lata aqui também tá bom. Ah, tá fervendo aqui, na lata. Tá fervendo aqui, ó. Ah, tá. Aqui, ó. Ó, tá quase gota já, ó. Tá. Aqui, ó. Tá quase bom? Tá quase bom já. Pra fazer do líquido, pra fazer do... fazer líquido de união de apinha. Você sabe ver o ponto, Maria? Eu sei ver ponto. Sei ver ponto. Olha aí, ó. Olha o que tem um ponto que tá, ó. Aham. Tá gostando sabão? Eu não sei ver ponto. Tá até gostando sabão. Você usa sabão de cinza pra tomar banho, Maria? Eu uso. Usa? A Maria tem uma alergia nos na mão, que ela só pode usar de cinza, né, Maria? Só de cinza, é. Tem quarta mão aqui, ó. Sei. Você não pode usar outro... só sabão de cinza. Do outro sabão não pode usar. Mas ficou tudo na mão. Eu não sabia. É, a Cida contou pra nós uma vez. Você não pode usar o outro sabão. Cadê a Dulce, Maria? Tá dormindo ainda. A filha tá dormindo. Agora tá. A chegou! Chegou? Mas chegaram cedo. Chegamos cedo pra fazer surpresa pra vocês. É, né? Tá pegando no flaga, na bagunça, né? Tô esperando o café ficar quente ali, que eu vou tomar. Diz que tem um café de milho aí, né? Você viu o café de milho? Sei lá, você tinha tomado, Chico? Não, nunca tomei. Bom dia! Bom dia, Adri! Bom dia! É Cida e Lucy, né? Sim! Muito prazer! Ó, gente, manda um abraço pra minha amiga Delma de Londres. Foi ela que indicou vocês! Ah, foi a Delma? Foi! Ela já tá recebendo, ó! Você conhece ela? Chico, você já tinha conhecido ela? Não, não. Nunca vi, ó! Não, nunca só vi. Aquele dia! Ainda mais de máscara, assim, não tá nem... Ah, ó, vou tirar uma máscara pra vocês. Ah, é você! Não, que agora tira a máscara, pode tirar! Não, acho que eu não quis um negócio, não! Né? Ô, Lucy! Aqui o bicho não passa, não! Isso aí, isso aí! Complementar aqui! Lá, minha filha, já acordou lá! Na hora de comer, a gente tira! Olá, Dulce! Aê, Dulce! Tudo bom, querida? Olá, Dulce, já acordou? Eu já tava falando mal do você que você tava dormindo nessa hora, Dulce. Não, mas a Dulce ajuda. Maria, dá um pedacinho de pau pra me cortar o queijo aqui, pra me fazer. Ela falou que vai tomar café de mim. Ô, turminha, quem tiver pega a broa, o celular... Eu já tô comendo a broa, eu vou lá, pego broa, queijo, tô esperando o café pra comer mais. Mas tem dois lá, que então pega lá, vamos... Ô, oh, pega uma coisinha pra mim, deixa essas comadeiras aí pra mim. Deixa comadeiras, não, meu amor, tem lá na mesa, eu tô comendo. Chico, isso aqui é um queijo que eu tô fazendo pra minha amiga ali, ó. Moço, celular. Olha que lindo. Ai, gente, eu tô sem o celular. Desligar o celular. Ó, Chico, o queijo, ó. Lindo o queijo. Né? Tô lembrando o tempo que eu fazia. É, você fazia também, né, Chico? Ô, seu Cido. Oi. Vem aqui pro senhor ver como é que tem que fazer. Né? Dona Cida, seu Cida. É. Tudo Cida. Isso é cortar, Cida? É, isso é cortar. Agora você corta. É. Aí você corta ele assim, né? Agora ele vai afundar tudinho. Vai ficar só o solo por cima. Aí já tá na hora aqui, seu Cida. A gente quebrou ele. Eu devia ter mostrado pro senhor aí. Agora ele vai assentar, né? Lembra quando eu faço coalhada? É a mesma coisa. É a mesma coisa. A minha que aí põe sal. Na coalhada a gente não põe nada. Não, aqui também eu não põe, não. Não põe, não. Eu não põe sal em nada. Ai, que maravilha. Eu quero seu queijo sem sal. É uma delícia. É uma delícia. Eu comi o queijo quase. Fiquei bom dela comer o queijo. Já tá quente, Adé. Vamos tomar um café. Eu quero. Vamos lá fora? Vamos, que eu quero comer mais. Vamos lá fora, que aqui tem muita aglomeração. É todo dia que a gente fica no carinho. Obrigado, Maria. Obrigada. Você vai fazer café de verdade agora? Não, esse aqui é chá. É chá do quê? É chá de... Erva cidreira? Não, de... Não, tem que é caixinha de... Chamate. Ah, chamate. Ah, é. Bom. É chamate. Eu pensei que era chá de mato. É. Não de mate. É chamate. Se a gente soubesse, não tinha nem tomado café, tinha esperado. É que 10 horas a gente assusta. Chico, esse horas, aqui é o queijinho, né? Olha. Mas só que fez. Mas esse aqui tem sal. Não tem. Só por cima. Só por cima. Por cima. Nossa, eu senti bastante sal. É então, mesmo? Pra que você pegou por cima? Essa aqui é batata doce assada na brasa. Já comi também. Esquenta mais broa? Deixa eu pegar por baixo. Ah, tem que esquentar mais broa, Chico. Vai ver que a água dele fica com sal. O Chico não vai comer. Ô, dona Cida, eu nem vou filmar esse queijo, porque senão a turma vai encher o saco se eu querer queijo. É, não, eles vão querer. É. Oh, gente, mas é maravilhoso. É, ela gostou muito. Ô, Chico, tem que mandar um abraço pra mulher lá de Tocantins, a tal de Nalva. Tá bom.
Tá, Chico? Ela pediu pra mim ontem, por isso que eu tô lembrando. Porque muita gente não lembra, Adriana. Tem que mandar um abraço pra Delma também, hein? Não, mas já tá dando, já tá. Mandou. Não, mas você tem que mandar um abraço. Eu tenho que mandar? Gente, Chico, como que pode ter gosto de café se não é café? Então, de isso que eu falei. Um pouquinho vamos... pra eles, né, moço? Ô, Cido, gente, é um negócio. Explica pra nós cheio. Que história é essa de café de milho. Milho. Essa aqui é com ele. Conta aí. Não. Onde você aprendeu isso aí? É, em Juiz de Fora. Peraí, um casal adventista. Ah! Ele mesmo é. Ele tem o bojinho dele, que ele enche do milho, ele... Mas milho já torrado e... Não, não. Não? Ele mesmo torra o milho. Ele torra o milho. Ele torra o milho. Ele disse que jogou muitas vezes fora até acertar o ponto. Ah. Então ele torra o milho e ele faz o café do milho, a esposa faz. Porque eu sei que os adventistas eles gostam de café de cevada. Cevada. Mas de milho eu não sabia. Eu também não. Porque não, eu sabia. O café cevada, para algumas pessoas, abaixa a pressão. Ah, quem tem pressão? Entendi. Ele caiu. Calma, calma. Caiu o leite? É, acho que não quebrou. Ai, doce do céu! Acho que não quebrou. Acontece. Uau! Acontece. É, o cachorro bebe. Então, foram eles que me deram esse café de milho. Mas tem uma empresa em São Paulo... Eles te deram? Eles deram. Eu pensei aqui. Que você sabia fazer. Olha. Não, esse daqui é seu. Oba, obrigado. Obrigado. E tem a empresa em São Paulo, eu não já nem, faz. Nem deveria falar o nome. Não, pode falar. Pode falar? Pode. Mas aí já é industrializado, Chico, esse não. Não, mas não tem problema, porque tem gente que vai querer, né? Então, é a mesma empresa que faz a cevada, faz o café de milho é super também. Bom. É super bom. Aqui, ó, pra você ver, Chico. Olha aí. Puro, aí. Esse aí quem que fez? É da Super Bom, esse aí? Não, esse não. Esse daqui foi o casal adventista lá em Juiz de Fora. Ah, Juiz de Fora. Juiz de Fora. Legal, então é caseiro. É caseiro. Esse já gostei mais. É, então, amor. Já gostei mais. Ô, Chico, deixa eu contar uma história pra você. Irmão mora. Chico, toda vez que a minha avó torrava café, a minha avó botava milho, fubá. Ela botava para render. Né? E botava inhame bravo, sabe? Fala inhame bravo, mas era inhame rosa, que agora já está em extinção. É aquele altão, né? É. Que sai para fora da terra. Então, minha avó botava no sol para secar, cortava ele, cascava, botava no sol para secar. E depois torrava ele com o café, sabe? O inhame. Nossa, inhame, fubá e milho. Não, que era fubá é só fubá, se era milho é só milho. Ah, tá. Tá? Um de cada vez. É, um de cada vez. E o inhame, ela falava assim que é para refrescar nosso sangue, porque o café era quente. O café é quente. É. Aí o inhame ajudava a refrescar. Olha que interessante. Né? E ela botava, por exemplo, 1 quilo mais ou menos de café, ela botava quase meio quilo, uns 250 gramas por aí. Aguarde que o povo vai pedir exatamente isso pra senhora agora, viu? Dona Cida, faz um café refrescante pra mim com o inhame. É. Aí tá vendo. Ela fica anunciando, ué. E fica pedindo mesmo, Chico. E pede, eu sei que é. É. Eles pedem pra mim pra pedir pra senhora. Eu falo assim, ó, o número dela tá aqui, ó. Ai, vai direto manda, nela. Liga, aí fala assim, só me desculpa, mas eu peguei com o Chico. Olha a educação, pessoal. Ah, mas eu dou também. Pediu o sabão, pediu não sei o que, eu já ponho o seu telefone, o telefone da Penha, o telefone da Margarida, tudo. É. Vai pro mundo. Vai falar direto. Então, o sabão, Chico, tem muito, muito, muito. Ontem mesmo foi mais de 10 que eu despachei. Tá despachando. É. Agora tem que falar pra eles, Chico, porque agora o Correio não deixa mandar mais líquido. Não? Não, o Correio proibiu o líquido. Por causa do quê? Agora tem que ter. Ah, não sei, por causa da pandemia. Ah, não sei, não sei. Por causa da pandemia. Não sei. Não, mas agora na pandemia estão mais chato mesmo. Estão mais chato. É. Aí agora a gente tem que deixar ele meio durinho, tá? Então ele vai assim, bem durinho. Tá. Mas eu colo mesmo assim, eu derreto ele, põe dentro do vidro, ele vai duro dentro do vidro. Dentro do vidro, tá. É. Então, Chico, aí eu tô falando pra esse e outra coisa. Vocês não entrar em pânico, não, Chico, porque eu moro no pé da Mantiqueira, né? E o telefone nosso aqui tem dia que funciona, tem dia que não funciona. E tem gente que fica nervoso, tem. Sabe? Eles muito falam, nervoso. Dona Cida não conversa mais comigo. É, não fica falando. Não, Chico, pra mim é falar com tá ele. Tá ficando igual com a abelha. Importante. É. Aí, Chico, eu tenho que andar 7 quilômetros, né? Ou até a nossa raiazinha aí embaixo, né?
para mim poder falar com eles, porque lá tem internet, lá é aberto. Agora eu não, tô aqui no meio do pé da Mantiqueira, no pé do morro. Não tem, gente, não tem mesmo, que a gente já ficou um dia aqui, cada um de uma operadora, lembra? Com o menino e tudo, e não aqui pega, não dá sinal. Então eles ficam nervosos. Tem uma senhora que ficou muito nervosa, falou, não, calma, minha senhora, calma. Né? Que ela falou até que eu tava desconsiderando ela, sabe? Ah, não é, gente. Não é, não é, é, viu? É que a nossa região aqui, o celular aqui ainda tá ruim, porque não é pelo satélite ainda, né? Não. Ô, dona Cida, deixa eu explicar uma coisa pra pessoa. É justamente essa falta de sinal que proporciona pra senhora uma qualidade de vida e uma tranquilidade que deixa a senhora fazer esses produtos antigos ainda, porque toma muito tempo. Se a senhora ficasse um tempo inteiro no telefone, não dava pra fazer, né? Pensa gente, bem. 6 meses tá bom. É. Eu fiquei... É muita coisa, assim, né? Gente, é mais do que artesanal. É mais do que artesanal. É uma obra de arte. É bruxaria. Não, é mais do que uma... É mágica. 6 meses pra chegar no sabão. Eu falei pra ela, tá barato. Eu comprava mais. Não, eu sempre falei pra ela isso. Só chavinho pra você ir lá abrir pro Chico filmar lá das cantinas. Ah, tá. Ah, quer mostrar agora? Tá tendo pousada aqui. É, mas conta pro povo. Agora eu tenho... Ah, mas já vieram gente aqui, Chico, você... O Chico falou que só tem novidade. Eu falei, tem, mas não tá funcionando a minha novidade. Então, tchararará! Novidade! Hora da novidade! Vamos lá, vemos a novidade. Olha lá, vamos aqui. Eles é que inauguraram? Sim! Eles que inauguraram, parabéns, Chico. Viu? Vai ficar na história. Gente, é super gostosinho. Ele pode gostou. Vir. Tira a máscara, pedir seu rosto mas, direito. Ai, pode tirar, né? Conta a novidade, não contou direito. Essa máscara tira muito a gente imagina muito, né, sem a máscara. É verdade. Bota a máscara de volta. Vamos lá ver a novidade que eu tenho agora. Vamos lá. Tá arrumado lá, o Lucílio? Tá, pode entrar? Tá. Mais um. Vamos lá também, Lucílio. Vamos lá. Ai, puxaram a banana? Ah, eu trouxe banana pra vocês. Olha só, que delícia. Tá no ponto de fazer. Olha que delícia. Doce. Olha que delícia, Chico do céu. Você... Tá no ponto de fazer o bolo. Onde você arrumou, Chico? Brasópolis, banana orgânica do seu Silvestre. Olha só, que delícia, gente. Ai, É por isso que a dona Cida tem saúde. Vamos lá em cima, então, ver. Vamos lá. Opa. Chico, nós temos que arrumar um nome para esse cafofo. Esse cafofo aqui? O chalezinho. Cafofo da Cida, pronto. Não. Não tem outro, tem? Eu pensei em... Fala. Chalé da vó Cida. Da vó Cida. Vai, ela que tem que querer. Agora, ela não acho que ela tem cara de vó, ela acho que é cara de tia ainda, ela é muito jovem. Ah, Chico, coitado de mim, Chico. Coitado. Vamos subir lá? Vamos. Ah, a senhora que abre lá. Nós chegamos aqui, a Maria recebeu super bem, explicou tudo. Aí eu vou já, vamos andar um pouquinho, tá muito frio. Aqui é muito frio, tá vendo, Chico? Eu achei que vocês tinham fugido da câmera. Aqui é frio, Chico. Ela convidou a gente pra dar uma caminhada e nós fomos com ela. Vocês foram caminhar? Vamos. Com as próprias pernas? É. Parabéns. É. 500 metros pra lá, 500 metros pra cá. Já deu 1 quilômetro, né? Posso ir na frente? É, posso ir na frente, Chico. Vai, é meio difícil pra subir aqui, sabe, Chico? Mas vai ficar bom, viu? Mas é agora bom. Tudo vai melhorar. Faz exercício. Esse aqui é meu, Chico, era antigamente a casinha das minhas crianças. Casinha deles brincarem? É, pra eles brincar. Casinha tá? Meio grande, né? É. Mas aqui eu jogava tudo que era brinquedo desse, carrinho, tudo desse. Ficava aqui, sabe? Vamos bater na porta. Abre! Abre-te, Sésamo, o mundo encantado de Cida. Você tirou o sapato? Não, Chico, bem capaz mesmo. Nossa, mas tem até uma mesa com essas cadeiras. Tem, é a cadeira da rainha. Uau! Você viu, Chico? Aqui é a cadeira, tem uma pinha, né? E aqui é o quarto, Chico. Nossa, olha. Vou mostrar a pia lá. Vocês usaram o Cida Pia? Não, não usaram nada ainda, não, Chico. Não, porque ali do lado tem uma cozinha melhor, né? Nós estamos lá no fogão nosso ainda, Chico. Olha que gostosinho, gente. É. Ó. Muito legal, Cida. E tá bem... apesar de ser pequeno, né? É. Ele tá bem aconchegante e espaçoso. Aqui, Chico, eu não gostei muito que o homem fez. Quando eu vi, já tinha feito isso aqui. Porque aqui tinha uma madeira, né? Ué, mas como que ia fazer? Ah, deixa eu ver. Essa madeira é sustentação, não tem como, né? Mas eu não ligava não, sabe, Chico? Podia deixar. Eu não sou...
muito pela beleza, não, sabe? Eu só gosto das coisas que faz bem pra gente, né? Eu gosto achei, dos dois. Eu achei até que era uma viga de concreto. Não. Eu também achei que fosse. É. Agora que eu tô entendendo que ele ela tá cobriu falando. A cobriu madeira, a coluna de madeira. Ô Cida, sabe que você podia botar aí uns cabideiros? Não, Chico. Não, aqui nesse lugar que você não gostou, bota cabideiro pra segurar a roupa. Não, porque ele deixou um espaço aqui pra gente botar uma televisãozinha pequena, sabe? Você vai botar a TV aqui? Ah, Chico, agora não, mas eu... Não, vamos ver a opinião dos hóspedes. Olha lá, o Cido não, vai não, falar. Não, nada de televisão. É? Muito bem, Cido, apoiado. Ah, então quem tá vem bom. Aqui, dona Cida, vem pra descansar. Eu fiquei 5 anos sem televisão, ué. Vem aqui. Escuta a voz dele, sim, porque ele é o hóspede. Ele vem aqui pra... limpar a cabeça do que acontece lá na capital. A gente vem pra ter um sossego. Falou, Cido. O senhor tá sentindo bem, né, seu Cido? Muito bem. É? Muito bem. É mais legal conversar com vocês do que ficar escutando Jornal Nacional e notícias do mundo. É, só uma coisa muito boa. Aqui, Chico, é uma janela, tá vendo? Ó, a gente abre ela assim, ó, tá vendo? Mas ainda vai melhorar ainda. Tem pernilongo aqui, dona Cida? Tem, seu Cido? Nada, né? Não, nós não achamos até agora nada. Não, não tem não, Chico. Não, mas você que mora aqui, fala. Não tem não, Chico. Não. Tem um mosquitinho chamado borrachudo, ele é muito difícil. Mas esse é de dia, né, que vem. É, difícil, mas muito difícil ele morder a gente. Muito difícil, tá? Quem tem cheiro... E se morder, passa sabão de cinza. É, passa... passa sabão de cinza. Na hora, melhora. Pode mostrar o banheiro? Pode mostrar o banheiro. O banheiro tá faltando alguma coisinha ainda, Chico, mas vai melhorar, viu? Tá bom. Vou colocar um box aí. Ah, um box pra água não escorrer, né? Pra fora. É. Nossa, uma vaga sanitária é chique, hein? É chique, Chico? Claro, eu conheço. É chique. A pinha assim que parece de boneca, mas tudo bem. Oi, Chico, velho, tudo bom? Aí essa porta vai para o nada. Não, essa porta aqui vem aqui numa varanda. Ah, Chico, tem uma varanda exclusiva. Gente do céu. Aí, ó. Nossa! Aí, ó. Tem uma varanda, gente. Tem gente que chega aqui, senta aqui, Chico, e fica, né? Olha, namorando, Chico, olha. Olha que gostoso a vista, gente. Olha. Muito legal, dona Cida. É. Ó, parabéns, eu não sei nem como que a senhora conseguiu fazer isso. Ah, a família do Chico me ajudou. Porque mão de obra aí, Chico, tem muito da sua família. Eu falo sua família porque do vídeo, sabe? Vem um, faz um, vem outro, faz outro. As pessoas que entraram quando eu abri a porta, né? É. Foi assim. Ô, Chico, então agora falta o meu fogão de lenha, Chico. Meu fogão de lenha tá precisando, né, senhor? Tá precisando de um novo, né? É. Ué, mas então arruma o pedreiro, já falei. Não consigo, Chico, não consigo. Eu já falei pra senhora, faz um outro lugar pra fazer o sabão separado e aí aproveita pra consertar isso aí. É o único jeito, né? É verdade. Aí, agora minha casa ali, ó, né? Ali que você mora, Cida? Ali que eu moro, olha. Ó, povo, essa é a casa da dona Cida. Chico também, né? É, Chico também gosta dessas coisas. Chico, aí, Chico, vem pra aqui, ó. Nossa, é grande mesmo. É grande, Chico, olha. Aí nós vamos. Dá a volta e chega lá pro outro lado. Chega, vem do outro lado aqui, Chico. Aí não tem saída, né? Aqui só se voar, né? É, aqui não tem saída. A senhora não pôs a barreira não, ainda. Não, é porque não. Ainda não veio criança ainda. Não, né? Veio. Então, Chico, porque agora vai vir um casal também de São Paulo, uma senhora, um senhor e uma filha. Sim. Né? Ela pode vir, tá bom? Ô, dona Cida, não vamos falar de valores, porque isso aí vai defasar, né? É. Então, quem quiser pode ligar pra senhora liga ou pra Dulce? Liga pra mim, liga pra Dulce. Então, vou botar os números aqui embaixo. Mas a Dulce enjoada, Chico, melhor botar o dela não, deixa só o seu. Meu mesmo. A Dulce enjoada? É, eles mandam no zap pra mim, eu entro em contato com eles. Tá bom. Tá bom? Pode. Esse aí, esse número meu, é o mesmo zap. Tá. Tá? Tá bom. Aí eles entram em contato comigo, eu entro com eles, porque aí tem gente, né? Ô, dona Cida, aí a senhora fornece só a pousada ou fornece café da manhã, almoço? O café da manhã é incluído, Chico. Tá incluído? Tá. Uau. Tá? Café da manhã é as coisas que nós temos aqui, é João deitado. João de pé. Tá? Ovo café cozido, com leite, café com leite, um queijinho, batata doce, mandioca. As coisas que nós...
nós servimos as coisas que tem na roça. Uhum. Tá bom? Maravilha. Tá? Não tem pão, não. Aí pão fica do critério deles, né? Porque a gente mora na roça, né? Não tem pão? Não. Parabéns, Ana Cita. Não tem pão, não tem televisão? Não. Nem na minha casa também não tem, Chico. Faz uns 5 anos. Porque caiu, né? Uma chuva de pedra aí, destruiu. Aí nunca mais eu pude arrumar. Né? O quê? A minha antena parabólica. Ah, televisão. É. Então faz 5 anos que a senhora não vê a televisão? Faz 5 anos já. Por isso que a senhora tá bem assim. Ah, então. Chico. É, não, lógico. Chico. E a gente tem que saber as notícias, né, Chico? Saber como é que tá vivendo esse mundo. Pô, a senhora pergunta pros outros aí, ó. Pergunta pro seu Cido, pra dona Lucy, quando eles... Eu mando um abraço pra todo mundo, Chico, que fala comigo, porque... Olha, tem gente do Rio de Janeiro, mas na hora a gente não lembra o nome, tá bom, Chico? Agora a saída da dona Nalda, eu tô falando que Tocantins, porque ontem ela ligou pra mim. Tá fresquinho na cabeça, né? Tá fresquinho, que ela tava com um problema sério de pele, e ela levou o sabão de cinza há muito tempo já, faz anos já, e ela falou, mandou que ela sarou, curou, que nada curava a ferida dela. Pois é, vários casos assim, né? Tá vendo? E ela passou, ela falou assim, ah, e agora que na Lava também, Chico, uma senhora tá vindo buscar aqui também, nada curava que ela tinha na pele. Mulher da Roça? Aqui da Lava, aqui do nosso, daqui sei, do pertinho. Eu sei onde é a Lava, é. Mas é a Gente da Roça. Gente da Roça. Ó, e de certo lembrava, né, de antigamente que ela tinha. Ela lembrou, veio me procurar, aí eu passei pra ela, ela tinha uma, não sei, acho que, não sei. Uma grosseira qualquer. É. Ô, dona Cida, tem várias pessoas que estão se inspirando, a Penha foi uma delas. E tem outras que estão começando a fazer sabão a partir de ter visto seu vídeo, a partir de ter visto a nossa promoção. Então, e a gente tem o sabão de cinza, Chico, foi assim, porque minha mãe fazia, aí teve o Revelando São Paulo, sabe? E eu falei, mas quem que minha mãe foi? Minha mãe, na roça, toda vida nós tivemos sabão de cinza, toda vida a gente usou. Mas a gente usava escondido, Chico, ninguém podia saber que você estava tomando banho com aquilo. Porque era coisa de menos, né? É, porque seu sabão fedido. De cinza, até que não é fedido, porque não fica na pele da gente, né, Chico? Não, mas por que usava escondido, então? Não sei, acho que é de vergonha de saber, né? De usar o sabão de cinza. Ô, dona Cida, então agora nós vamos passar para sua neta, que parece que ela gosta de um fogão também, né? Ah, minha neta vai ser minha herdeira, viu? É, a senhora percebe isso. É, porque tudo que eu vou fazer, Chico, ela quer fazer junto, quer ajudar junto, isso, né? Isso é muito bom. É. Então, o fato dela não estar tá tendo aula está sendo até bom, né? É. Passando um tempinho no, junto no com comecinho, ela ficou um pouquinho agitada, sabe, Chico? Porque ela sabia que naquele horário ela tinha que ir para a escola, né? Ficava o dia inteiro na escola, né? É. Aí, no começo, ela ficou, mas não vai sair, não vai para lugar nenhum. Mas foi uns dias só, logo já começou a brincar pro terreiro, mexer com as galinhas. Eu acho que está sendo melhor que a escola, desculpa falar, velho. É, Chico. Eu acho. Vai melhorar, viu, Chico? Isso aqui vai melhorar. Há de melhorar, né, dona Cida? Há de melhorar. A necessidade, né? Vai fazendo a gente fazer um corrimão aqui, ou qualquer coisa, né? Pra segurar, pra descer. Tudo tem mudança. A família do Chico sempre me ajudou, viu, Chico? Sua família sempre tá me ajudando. Que bom. Vem um, faz um milagre, vem outro. Faz um milagre. E assim nós vamos vivendo, né? Gostei. E ó, o tempo tá mudando, hein? Tá mudando. Aí, Chico. Quando o vento tá de rio abaixo, é sinal que vem chuva. Tá de rio abaixo? Tá de rio abaixo. Você vê que tá de rio abaixo, né? O rio corre aqui embaixo, né? É ventos... Ah, é vento leste, então. É vento leste ou noroeste. Não sei. É isso mesmo, noroeste. É. Aqui na nossa região, noroeste traz chuva. Chico, você conhece pimenta de macaco? Ah, é isso aí? É. E aí? Usa pra quê? Chica, pra muita coisa, sabe? Assim, pra tudo, pra dor, pra tudo, ó. É. Mas assim, usa a planta inteira ou só? Não, você pode, a gente usa mais aqueles ali, aqueles caixinhos. A caixinha, né? É. Pra dor? Pra dor, pra tudo, Chica, é pra bom pra muita coisa. Bom, vamos lá, eu vou lá com a Beatriz, tá? Vamos lá? Vamos. Pronto, gente. Chegou a hora de fazer o bolo. Ô, Bia, você que vai apresentar ou é a mãe? É a mãezinha. Não, você apresenta. É. Você vai falando. Vamos lá, a gente começa pelo que primeiro? Ovo. Não, o que que não, primeiro nós começamos dizendo o que nós vamos fazer, né, gente? O que nós vamos fazer? Ninguém sabe. Ninguém sabe ainda. O que nós vamos fazer, Bia? Um bolo. Ah, fala pro Chico. Aqui, ó. É aqui que você olha. Um bolo do quê? De banana. Um bolo de banana. Com quem que você aprendeu, Bia? Minha mãe. Com a sua mãe? Quem que é sua mãe? A
Essa moça que tá aí? Essa moça, como que é meu nome? Priscila. Priscila. Priscila, filha da dona... Cida. Cida. Mulherada, hein? E a Priscila aprendeu com quem, Priscila? Eu tirei da internet. Ah, tá. Hoje em dia... É tudo internet. Baixa da internet. Eu vi na internet a receita e falei, ah, quer saber? Eu vou tentar fazer. Aí fiz, mas o meu bolo não cresceu. Ficou uma bolacha. Uh-huh. E aí essa aqui vendo falou, mãe, deixa eu tentar fazer. Eu falei, vamos. O dela, sensacional. Cresceu, ficou bonito. Agora o meu... Mas você conseguiu identificar o que foi que ela fez? Não. É a mão. Eu acho que é. A mãozinha. Deixa eu ver essa mão mágica aí, vamos ver. Eu acho que ela herdou essa mão da avó, viu? Eu também acho. Eu acho que ela herdou da avó. Eu também acho, que ela ajuda muito a avó Cida. Olha, a avó falou mesmo. Então, como é a primeira coisa que faz, gente? O que é? Então, o que, Bia? Os ovos, né? Quantos ovos que vão? Dois ovos. Ah, Chico, antes de apresentar os ingredientes, Isso. Eu fiz a calda, que é um açúcar queimado. Uhum. Aí, como é uma coisa muito perigosa, então não dá pra deixar pra Bia fazer, né? Uhum. Porque é perigoso se queimar. Você já se queimou? Eu já me queimei também, por isso que é perigoso. Então, eu fiz a calda, derreti o açúcar, fiz a calda, passei na forma e piquei a banana e coloquei canela. É isso. Tá? Escuta, você vai dar quantidade ou não? Da banana? Aqui, não, de tudo. Tá, aqui foram, em média, 4 bananas daquela prata, né, que vocês trouxeram. Ah, você já usou a que a gente trouxe? Já, que não vocês acredito. Trouxeram, é. Que ela tava tão madurinha e pode ser qualquer banana. Qualquer, pode menos ser. Aquela maçã que acho que não dá, mas né? A maçã fica gostosa, acredito. A gente já fez. Dá um sabor, assim, diferente. Nossa, fica olha bom. Só, gente. Se fizer com a banana maçã, na massa você pode aproveitar a casca da banana maçã e bater junto. Fica maravilhoso. Ah, porque você vai bater a banana? A banana não. Maçã. Não. A maçã. Só a banana maçã que a casca dá um diferencial. Eu tentei fazer com a casca tanto da prata quanto da nanica. Não deu legal. Mas não deu, né? Não ficou muito bom, não. Mas a da banana maçã fica muito boa. Eu acho que a gente vai ter que fazer um dia um bolo de banana maçã com casca. Nossa, porque isso é novidade pra mim. Dá um sabor, assim, maravilhoso. Interessante. Então, aí são, em média, 4 bananas, né? Picadinhas. Calda na forma inteirinha. Na forma inteirinha. Todos os lados de dentro. Isso, todos os lados. Vai passando. Inteirinho, né? Só embaixo. E aí o quê? Umas 3 colheres de açúcar aí? Não, aqui, mas, né? Aqui foram 2 copos. Desse aqui. Pra fazer a calda. Porque não rende, Chico. A hora que ela começa, a hora que o açúcar começa a derreter, ele não dá conta da forma toda. Entendo. Então, o certo seriam 2 copos. Mas não vai mais açúcar, então, nesse bolo. Não. Né? Não. É, tudo já foi aí. Isso, tudo já foi aqui. Legal. Então, vamos lá, Bi. Aí depois vão ser 2 ovos. 2 ovos. Que no caso é caipira. Isso. 2 xícaras de farinha de trigo que eu já deixei ali medido pra ela. O que mais, Bia? Vai, ajuda a mamãe. Manteiga. Quanto de manteiga? 2. 1 colher de manteiga. Eu acho que a receita ela não sabe, ela só sabe fazer. 1 colher de manteiga, 4 colheres de óleo, vai 1 xícara de leite e depois 1 colher rasa. De sopa de fermento. De fermento. Isso. E aí, vai na batedeira ou no braço? Não, na mão mesmo. Na mão. Nossa, na mão mesmo. Então eu acho que é esse que é o segredo, viu? É. Vamos lá então. Vai lá, Bia. Vamos começar? Foi dada a partida. Começa pelos ovos. Já tá quebrado. Esse já tá quebradinho. Clara e a gema junto, né? Tudo junto. Aqui a tem gente alguém não que separa. Já está querendo pré-aquecer o forno. Ah, é. Eu já vou acender, Chico. Porque esse forno meu, ele demora um pouquinho, sabe? Pra esquentar. Esses fornos de 6 bocas, eles demoram mais, né? É, aí eu já vou dando uma pré-aquecida aqui. Quantos graus você põe? Eu coloco no 180. 180. Uhum. Olha, tava choco. O ovo mais vermelho. Não, tava choco, não. Aqui pra você bater. Aqui, limpar a mão. Aqui o paninho pra limpar a mão. Olha o tênis dessa menina, cozinheira. É, quis usar o tênis. Anda, falei... anda. Como é que faz pra ele fazer a luzinha? Tem que andar? Falei pra ela, coloca o chinelo. Não, quero ficar querer chique. O meu tênis. É, vai lá, tem filha. Um detalhe, ó. O um banquinho é importante. É, tem que ser a altura, né? Aí ali ela bate um pouquinho pra misturar o ovo. Pô, esse negócio é diferente, né? Pra bater o ovo. Nossa, isso daí é muito antigo. É da minha mãe. Nossa, eu era criança, eu a gente usava vi, isso. Nunca vi. Ele tem, desse. Nossa. Eu acho que ele se chama de fuê. Eu tenho 38. Mas tem jeito, amor. É diferente, né? É diferente. Eu tenho 38 anos. Eu era o quê? Uns
7, 8 anos a mãe já tinha já isso? Já tinha. Tá, agora nós vamos colocar o quê? Onde que eu coloco? Aqui no pratinho, ó. Vamos lá. Agora vamos começar pelo leite? Vamos. Então vamos lá. O leite pode ser quente, gelado? Não, gelado. Gelado? É, gelado. Olha o detalhe, que eu tô vendo que esse tá gelado. Eu vou derrubar. Não vai não, não tem problema derrubar. Pode colocar. É um copo desse? Então, a gente mede esse copo porque ele tem quase a mesma medida da xícara. Sim, então, isso que eu pensei mesmo, né? Isso. Então a gente usa ele. Então vai um de leite. Mexer. Isso mesmo. Já tá ficando branco. Mexer tá ficando com você mesmo, né, Bia? Agora não tá mais branco. Não tá não? Tá com cor da massa que eu gosto. Escuta, não vai aquele salzinho assim? Aquela pitada de sal? Então, esse é o segredo que a minha mãe que ensinou. Que todo doce, a receita, né, de doce é bom colocar uma pitada de sal. Que chama pra doce. Pra realçar. É. Pronto. Pronto aí? Tá, agora nós vamos para o óleo, vamos lá? Ah lá, mas porque você já não derruba? Porque quando você vai colocar na colher, você já derruba mesmo? Derruba então, mas não tem problema, são quatro, né? Você conta aí pra mim. Uma, tá... Uma, duas, três, quatro. Quatro colheres de óleo e depois... Manteiga, daqui. Uma de manteiga. Bem cheia? Bem cheia, não, não tão cheia. Ai. Vai lá. Escuta aí, o chato tem que perguntar, já mudaram os ingredientes alguma vez? Já fizeram? Vamos mexer? Só com manteiga de verdade, não? Não, não. Nunca mudamos, não. Ah, a manteiga grudou. É assim mesmo, vai lá. A manteiga é uma massa de bolo. Essa manteiga tem que derreter aí dentro? É, quer que a mamãe ajuda? É, mexe você. Então tá. Aí ela a gente vai mexendo assim, e a hora que misturar também o trigo, aí ela vai dissolvendo, já não precisa ser quente, não precisa derreter ela, pode ser fria mesmo. Agora só falta o trigo, né? Tá bom! É. Triguinho, vem comigo. Triguinho, vem comigo. Eu acho que, olha assim, ela conversa com os ingredientes, também tem isso, viu? Aqui então tem duas derramar, xícaras, tá? Né? Derramar? Pode derramar, minha filha. Agora é pra mexer com a mão? Não! Não é pão. É o pão que você mexe com a mão. Mas vai ficar duro, tem que mexer com a mão. Ó. Ô Bia, olha pra câmera um pouquinho. Aí, esse sorriso lindo que você tem. Bia, vai mexendo enquanto a gente repassa aqui os ingredientes. Vamos lá. Você colocou os ovos? Coloquei. Colocou o leite? Coloquei. Colocou o óleo? Coloquei. A manteiga? Coloquei. O trigo? Coloquei. Ok. Colocou amor? Colocou amor? Não. Ah, então tá faltando. Então tá faltando. Não vai dar certo. Coloca logo aí que já dá tempo. Não vai dar certo sem amor. Já tá com amor. Já tá com amor. Aí vamos lá. Eu vou pôr uma pitada de sal. Ah, já eita, tá passando o dedo. Mas eu fazia isso nos bolos da minha mãe também. Uma pitadinha de sal. E aí a gente coloca também, Chico, uma colher de açúcar ainda, só pra... Não, filha. Depois que coisar. Essa menina é uma mulher. Eu vi o jeito que ela pega nas galinhas. Você viu, Chico? Vamos colocar uma Aposto colher. Aposto que tem gente que vai falar, será que ela lavou a mão depois de pegar nas galinhas? Lavou! Você lavou, Bia? Ou lavou! Lavou, né? Essa vai lá pra você, viu? Essa não tá nem aí. Vai pegar a imunidade rapidinho. Ai, Chico. Fala igualzinha, avó. Pra que tomar banho? Ai, meu Deus do céu. A sua avó fala isso? Olha só. No vídeo ela nunca falou isso pra mim. Olha lá, ó. Tá vendo? Eu vou perguntar pra ela. Não, pera aí que a mamãe vai tirar e depois você... Que agora a gente vai pegar uma colher pra bater, tá bom? Porque esse daqui, como ele é cheio de gradinha, ó, tá vendo? Aí ele vai pipocando. Ele vai pelo menos não é pipoca pra pipocar. Pipocar? Agora a gente passa pra colher. Passa pra colher pra ficar bem durinho. Então, já tá no ponto pra pode a gente colocar o fermento. O fermento, né? Que massa que você fazia que ficava dura? Ai, filha, é de tipo um biscoitão. Dá aqui pra mãe colocar pra você mexer. Então agora o fermento. Uma. Acabou. Ai, já um pouquinho a mais. É uma só? Uma só. Uma de fermento. Vamos mexer. Colocar ali. Colocar para. Quer
quer ajuda aí? Não, muito obrigada. De nada. Agora eu quero ver quem vai espalhar na forma. A Beatriz sabe fazer isso. Já tá fria a forma. Filha, tem que misturar mais um pouco o fermento. Tá bom? Tá bom a massa? Vamos misturar mais um pouquinho. Se não misturar bem o fermento... É, fica desigual, cresce desigual. Uhum. Pode tombar aqui. Tombando. Quer que eu seguro pra você? Aí. Vamos lá. Derrama, derrama. Derrama. Essa música é da igreja, né? É da igreja? É. Ela inventa umas músicas. Derrama, não, é você que tá pensando. Tá pensando numa música dela de conversar. Dela de conversar. Exatamente, é. Adriana. Eu também acho. Viajei, desculpa aí. Olha que eu vi uma maionese aí, pensei que viajei na maionese. Ela, várias vezes ela cantou pedacinhos de musiquinha. Ela tá musicando. É, exato. Fazer o bolo. Pode, claro que você vai lamber, mas não agora. Vamos aguentar aqui um pouquinho só. Eu não aguento. Ela faz vontade de comer. Mas ela é criança. Criança quer lamber. Eu não aguento de vontade de comer. Mas já eu tá fritando. Já tá... Não, esse estralinho é por causa do açúcar. Ah, já fica fritando. Não, fritando. Frita, mas isso aqui é assado. Então você vai querer que coloque uma banana por cima? Não. Fica bonito com banana, não fica? É que ela sempre vai fala, virar, mãe, eu vira depois. Vira, mas aí fica a banana, fica... né? Ah, vira depois. Vira, olha, a banana que você e a Adriana trouxeram pra gente. Olha. Madurinha. Você acredita que eu tinha esquecido que esse bolo era de banana? Eu trouxe de banana porque tinha lá. Eu falei, eu tenho que levar. Não é, Deus é maravilhoso. Nossa. Você trouxe porque nós não tínhamos. Ah, nós precisamos descer para comprar. Gente, e olha que eu tava na porta, então, eu voltei pra trás, alguém assoprou no meu ouvido, viu? Leve foi. Não, leve não, gritaram no meu ouvido. Ai! leve a banana. Foi de leve. Leve a banana. Aqui eu coloco ela redondinha por cima, mas é a parte de baixo que depois a gente vira, eu coloco ela de compridinho. E ela desenforma facinho, né? Desenforma. Essa calda deixa bem molhadinho, então ele, né, solta, a hora que a gente vira, ele solta e escorre. Fica uma delícia. Escuta, quanto tempo que fica aí no forno, Priscila? Chico, na 180 vai uns 30 minutos. Ah, é rápido. É, ele não é demorado, daqueles não. Demorado não, né? Não, ele é rápido. Bom, esse bolo... Prontinho, né? Tá pronto. Agora a gente vai colocar. Agora eu vou colocar, porque, agora né? A mamãe que coloca, né? Vamos, bolo, toda a energia possível para crescer e ficar bonito, né? Quero ver um derramar no seu fogão. Ai, derramar no meu fogão, ele cresce tanto que derrama. Será? É mesmo? Chico, eu deixo a 290 graus. Porque é o 180. Isso, o 180 é aqui. Eu deixo aqui por enquanto. A hora que eu ver que o bolo começou a crescer, aí eu abaixo e deixo no 180. Ah, entendi. Tá bom? Tá, então porque se eu já abaixar, o que, que vai acontecer? A banana, ela vai cozinhando junto com a massa. Então ela vai soltando uma água. Aí fica a massa juntando com a água, aí se misturando. Cozinha, vira meio pudim. Isso, aí o bolo não cresce. Então assim, vai soltando muita água, mãe, banana. O bolo já então cresceu. Se eu deixar no alto, ele vai acelerando o processo do crescimento do bolo. Então você tem que ficar de olho aí, né? Mãe. Oi? Quer beber água, por favor? Beber água? Vou lá pegar água pra você. Gente, não, a Priscila cozinha muito bem. Ah, coitado de mim. Cozinhava no restaurante da padaria, a gente ia comer lá. Ô Priscila, você também sabe que as dicas que você tá dando são preciosas pra quem vai fazer, viu? Isso é dica de quem conhece. É dica de quem conhece e gosta de ensinar. Com a mão, com a colher. Mão, colher. Escuta, ô Bia. Ô Bia, eu quero que você me conte uma coisa. Eu sei que nós estamos tudo na quarentena e você não tá tendo aula, né? O que você tá achando de não ir na escola? Conta pra mim. Eu também sabia que era legal, mas eu queria que você falasse, viu? Parece que você tá aprendendo muito com a sua avó aí, né? Tá, e fala um pouquinho das atividades. O que você faz com a sua avó? Lá, conversa. Gente, agora ela tá com vergonha. Eu vou sentar aqui pra gente conversar. Vem cá, senta aqui pra gente conversar. Ô Bia, você sente falta da escola? Ah, não. Como tem assim? Saudade dos amigos, Bia? Tem, então sente. Não, mas da escola, né? Mas só se vê na escola. É. A maioria mora muito longe, né? É a vida escolar, é uma vida, né? Uhum. É toda uma vida escolar.
E eu postei um vídeo dela, pra, mandei pra diretora ali da escola, que essas atividades, assim, tem chego aqui e tem ajudado bastante, porque a Bia, ela não é alfabetizada. E ela, na semana... A Bia tem 6 anos. 6. Tá no primeiro ano. E aí, semana passada, ela começou palavras curtas a escrever e ler sozinha. Olha que através das atividades. Atividade do ensino à distância. Isso. Olha que interessante. Bem interessante. E antes, né, desse processo dela, eu estive na escola conversando com a diretora e com a equipe. Por quê? Assim, dando algumas sugestões aqui. Quanto aos conteúdos que estavam vindo em casa. Não pode mexer, filha, porque senão atrapalha ali. E aí... Ela ouviu, aceitou as sugestões, as dicas e adaptou todas as atividades. Então, assim, vieram com conteúdo menor, né? Mais apropriado para primeiro ano. E não é só a Bia da turminha dela, tem outras crianças que também tiveram esse avanço. Que coisa, né? Que maravilha. Qualidade. Interessante. Educação, hein? De qualidade. Eu tô vendo, né? Você, mãe. Interação, direito, também. Interação, família, interação, e exato. Escola, eu mãe, acho que isso observa. É tão importante, é uma coisa que não tava tendo, uhum. E tivemos a oportunidade, né, de ter agora. Esse convite. É, então, e olha, 7 quilômetros longe. Tem outras crianças, né, da sala dela que moram bem mais longe. E mesmo assim, a criança está começando a conseguir a escrever palavras curtas, a ler. Então, assim, é importante, né? Então, tá acontecendo. Tá acontecendo. E você acompanha todo o trabalho dela? Eu acompanho, eu e o pai dela que aplicamos as atividades com a Bia. Mas foi o que eu falei, as pessoas pensam assim, né? Que por eu ser professora, é mais fácil para alfabetizar. E não é, porque eu sou professora de ensino médio e fundamental 2, né? A minha disciplina é letras, português e inglês. Mas quando se trata de alfabetizar e de ensinar um filho, é mais difícil, porque a cobrança é maior. É. Então a cobrança sendo maior atrapalha um pouco. Né? Então não foi uma tarefa fácil, mas foram as atividades que chegaram assim, de acordo com o que eles precisavam para fazer. Ontem no nosso grupo da escola, teve a fala de um amiguinho dela, não sei se foi o Enzo, acho que foi o Enzo, da Patrícia, mãe dele, que postou agradecendo a professora, falando que tá adorando as atividades, que ele gostou muito das atividades dessa semana. Então, assim, a importância, né? Que legal. A importância, certo, é. Eu também gostei. Eu vejo um passo muito grande esse trabalho conjunto. Sim. Da escola realmente trabalhando com cada mãe que, uhum, trabalha com cada filho. Uhum. Né? Aí faz um elo forte. Faz. Porque cada mãe dando uma devolutiva para a escola, olha, isso aqui tá bom, mas isso aqui não tá legal. E a escola ouvindo, sim, e fazendo as modificações que são possíveis, né? Funciona. Funciona. E a professora também, né? Tem que ter muito amor. Essa professora dela, olha, a Elaine, é uma professora assim, maravilhosa, espetacular. Ela manda mensagem pra gente perguntando: e como é que tá a criança? Tá conseguindo fazer? Tá tendo alguma dificuldade? Manda pra mim aqui no grupo que eu auxilio, eu mando um vídeo, eu converso. Então, assim, a preocupação, mesmo com toda a distância, a preocupação, a importância, o carinho, o respeito com as crianças, né? Com a gente também. Que legal. Né? Esse contato, mesmo à distância, ela manda mensagem: então conseguiram? Tá com alguma dúvida? Olha, tenta fazer assim, tenta fazer assado. E o material que ela mandou pra gente foi muito importante. Foi o que fez a diferença. Ela mandou pra nós... O que você acha que tá tem nesse material que fez a diferença? Eu acho que é a estratégia que ela usou pra mandar pra alfabetização que ajudou. Até mostro pra vocês. Água. Eu acho que isso aqui fez muita diferença. Muita, muita, muita. Ela mandou para nós essa tabelinha com o alfabeto. Então, ela colocou o seguinte, as instruções. Filho, deixa a mãe mostrar, Bia. É para fazer a leitura com as crianças todos os dias antes das atividades. A leitura do alfabeto e atrás, aqui no verso, os números. Então, são coisas que são rotina, criar uma rotina. Então, a criança, ela vai memorizando, né? Ela vai memorizando e se familiarizando com as atividades, né? Ah lá, ela sabe tudo. Ela sabe. Aí, ela mandou isso aqui também para cada família. É o nome inteiro da criança, o nome completo. Aham. E no verso,
outro alfabeto. Tá vendo? Então, assim, agora, nessas últimas semanas, ela falou pra gente: vire, né? Vire o nome pra criança agora tentar escrever sozinho, sem ficar copiando. Então, ela vai se apropriando do que ela já teve como conhecimento, que é o alfabeto. Busca a letrinha aí. Exatamente, igual ela sabe. B. Ah, mãe, Beatriz, B. Ah, é o B e o E. Ah, então vai associando e vai escrevendo. Gente, eu acho um dos processos mais profundos a alfabetização. E ela mandou isso aqui pra gente. Todas as mães gostaram. Isso, o alfabeto móvel. São letrinhas. Ela mandou duas folhas com todas as letrinhas do alfabeto. Água. Eu já vou pegar. E aí a criança corta, letra por letrinha, e colocou aqui dentro. Então, nas atividades, a gente precisa formar um nome, por exemplo, de um animal ou de uma fruta, uva. Então a gente joga todas as letrinhas na mesa e faz a criança pensar: uva, Bia, como que se escreve? Aí ela vai aqui nessas letrinhas, vai procurar U. Ah, escreve mamãe, uva aí, é o U. Escreve uva pra nós. Uva. Vai lá. E aí ela tem que procurar as letrinhas. U. U. Vá. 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 Uva. O V. Isso. E o A. Gente, olha, uva. Então, uva, olha, alfabetizada na pandemia, eu acho importante ressaltar isso, sabe? Porque assim, a gente vê que em muitos lugares, né, é aquele famoso ditado, o professor finge que ensina e a criança finge que aprende. O negócio deles é papel, o sistema muitas vezes requer papel, documento, mas a vivência, a realidade é totalmente outra. E aqui tá acontecendo em São Francisco, Chico. Mas olha o seu trabalho e do seu marido também. São Francisco tá... importante isso. Da família, né? Da família trabalhando junto. É. Mas eu vejo isso, a sala da Bia, a turminha dela esse ano, as mães, os pais são bem presentes. A gente tem um grupo de mães, a gente se comunica, a gente tira dúvidas. Nossa, é espetacular. Ô, Priscila, né? Eu só lembrando, será que não tá na hora? Do bolo. Vamos lá. Não deu meia hora ainda. Não, mas não, é porque... Não, mas aí tem que abaixar, né? Vamos deixar agora no 180. Bia, quer que eu vá com você pegar água? Ela você não sabe pegar água sozinha, ela Bia? Ela não alcança. Puxa a cadeira lá e veja. Aonde que é, Bia? É na pia da cozinha lá, né? Mas vamos lá, de certo, eu pego pra você. Ela quer que a mãe vai lá, mãe, vai. A mãe, vai que essa filha aí não cortou o cordão. Não cortou o cordão. Ai, meu Deus. Licença, gente. Bia, e musiquinha? Eles mandam musiquinha pra você cantar? Não. E você lembra da musiquinha da escola ainda? Não lembra mais nada. Ela é toda cheia de vergonha. Nem da sua avó cantar. Sua avó canta, Bia. Canta. Sua avó canta? Canta? Ah, vamos fazer a avó cantar. Eu nunca ouvi sua Vamos avó fazer cantar. A avó cantar? Mesmo? É, canta a música da igreja? Ou qualquer não, música? Não, parlenda, popular, ela canta, Bia. Ah, ela canta. O que é parlenda? Por exemplo, Chico, são lendas através da música. Eu acredito que seja isso. Eu também não tenho assim muita propriedade pra falar. Mas aí ela começa a contar a história da Mariquinha, que foi no baile. Nossa. Cadê a mãe? Chama a avó lá pra avó vir aqui pra avó cantar. Eu vou chamar. Ela vou chamar. Vai cantar. Dona Cida, tá aí? Tô, vem. Ó, fizeram duas denúncias contra a senhora. Ou a favor, não sei ainda. Uma Você delas... Você canta? É que a senhora canta e nunca cantou pra gente. E também conta história. E a outra é que a senhora pergunta assim, na hora que a sua neta precisa tomar banho, ela fala, pra que tomar banho? Vai gastar pele, né? Então é verdade. Entra aqui, que eu vou fazer o queijo. Que a senhora vai fazer? Vai fazer o quê? Vai... Aqui, ó. Vai tirar o soro, né? É, agora eu vou tirar o soro. Ó, pra você ver, Chico. Abaixou tudo, tá vendo? Aí. Aí, abaixou tudo, né? Então a gente fez aqui... Quem quiser fazer queijo. Agora a senhora usa aquele coalho estrela, aquelas coisas aí? É, eu uso aquele lá, mas pode usar limão também, porque antigamente eu usava, sabe, Chico? Limão, né? É. Mas não usava estômago do bezerro, uma coisa assim também? Não, diz que era bom até pra cortar, né? Barriga ruim, né? Do bezerro, quando o bezerro ficava com dor de barriga, a gente cortava... O quê? É... Não, achava que o estômago do bezerro coalhava o leite. Ah, é. Não, é verdade.
é mesmo, é isso aí também que eles faziam, né? Eles usavam, eles guardavam um pedacinho e daí colocavam. Guardava, né? Pra poder, acertar o que. Eu acho que tem as enzimas pra fazer isso. É. Escuta, o que a senhora faz com o soro? Conta pra nós. Ah, é mais fácil, né? O soro. É mais fácil. O que a senhora usa o soro pra fazer o quê? Ah, o soro eu dou pra galinha. Galinha? É, bebe tudo. Eu ponho ali pra ela, fica no santinho. No santinho elas acabam. Aí, Chico, ó, tá vendo? Tô vendo. Isso. O queijo da dona Cida. É o queijo da dona Cida. Esse casal que tá aí tá amando, Chico. Que bom que eles estão gostando. É. Eu gostei muito deles. Eles têm uma energia muito boa. É. Eles têm uma energia boa, então, tem. Chico. Olha. Você não percebe são essas dois, coisas? É. São dois, é mesmo, você falou a verdade. Falou a verdade. O que é isso aí, Maria? Açaí. Açaí, cara. O ganhei com ele, tava pegando. Ah, é açaí? É. O Cido tava colhendo, Chico. Ah, o Cido tava colhendo. Tá. Depois a senhora passa no ralo e tira o açaí? É. Se não sai, a senhora não perde nada aqui, hein? Aqui não perde nada, Chico. Nem meu pensamento, isso, a senhora já deve estar reciclando. Isso aqui, ó, é folha de sapeixo, ó. É folha de sapeixo, a Maria falou. É, pra gente botar no sabão. Não, pra ter sabão, peraí. Botar na cinza, quer dizer, fazer virar cinza, né? É, virar cinza, Chico. Mas o melhor mesmo, Chico, pra fazer cinza, é a folha da bananeira seca, sabe? Folha de bananeira? É. Antigamente, Chico, meu pai não perdia uma folha de bananeira. É, de bananeira, de feijão. Agora, dona Cida, que raio que é aquele negócio ali que a Cida falou pra mim que a senhora passou cinza em volta da chave? Eu falei, Chico, porque depois só você passar o pano ali já sai. Não precisa nem gastar sabão, nem nada. Ele já limpa a chaleira. Já limpa a chaleira tudo. Não gruda. Mas sua chaleira não é preta mesmo? É preta, mas a gente tem maneira de arear ela, né? Jura que a senhora areia? É, areia. Deixa ela assim, bem clarinha. Ah, que maravilha. Passa assim, né? É. Pra ficar carinho. Você não sabia disso, Chico? Não, as minhas coisas, minhas panelas, quando eu tinha fogão de lenha, eu nunca limpava por fora. Eu só limpava por dentro. Ah. Eu não como fora. É? A senhora faz a dancinha aí também. É, aqui, Chico, vai. Virei aquele lado lá de baixo pra cima pra ficar bonitinho, olha. Aí a senhora virou o lado. É, você viu, olha. E aí a senhora põe sal agora ou não põe não nada? Não põe nada, Chico. Nem não põe sal? Não, não põe nada. Zero de sal. Isso aqui eu guardo agora, Chico, ó, com soro. Vai pra galinha. É, pra galinha. E a gente pode fazer até bolo. Pois é, dá pra fazer comida com isso, né? Pode fazer arroz. Isso. Sabe? Vai ficar mais nutritivo. É. Deixa eu filmar esse fogão aqui, maravilhoso aqui. O meu fogão. Ah, fica lá, dona Cida, pra aparecer. A senhora. O pessoal fica tão contente, né, Chico, quando vê isso aqui, né? Eles ficam. Chico do céu. Aí, Chico, ó, furou minha serpentina, tá vendo? Furou a serpentina? Furou. Dona Cida. Aí, ó, furou a serpentina. Nossa, aí tá caindo água aqui? É, cai a água aí e depois eu jogo ela fora. Nossa, que você tá. Cida, a senhora. A situação pensa... tá velha? Especialista assim, em gambiarra, Chico, viu? Com tudo isso aí, Chico, eu sou feliz. Muito feliz, Chico. Muito bem. Tudo isso aí, nada me derruba, Chico. Muito nada. Legal. Muito nada legal. Me derruba. Pode cair tudo, que não caindo eu. Não cair na dona da... É, não cair na dona Cida, pode cair tudo. Tá bom. Olha, sua netinha tá de parabéns com a sua filha, viu? Gostei gostou, muito dela. Chico, dela? Gostei, é. Adorei, adorei. Ô, Maria! Pega lá pra mim, filha, correndo pra mim, limão, pra mim fazer o suco, pro Chico experimentar. Que suco que a senhora vai fazer, Dona? Vou fazer suco de açaí. Pega lá pra mim, Maria, o limão. Suco de açaí com limão? Não, mas que isso aqui, o açaí, não tem gosto nenhum, Chico. Ah. Você não sabia, Chico? Eu acho que tem, sim. Pode. Não, mas faça com limão, faça do seu jeito aí. Vou fazer. Eu quero ver a senhora ralar isso. A senhora vai no liquidificador? Não, vai no liquidificador que é mais rápido. É, eu já sabia. E esse cachorro aqui, eu não lembro dele. É novo? Não, essa é da minha filha, Chico. Ah, é dela. Aqui. Não lembrava. É uma cachorra, Chico, que pegou um amor tão grande em mim, que ela não me larga. É. Sabe? Onde que eu vou, ela vai atrás. Então ela tem o espírito da sua tia, da sua filha, por isso que ela gosta da senhora. Hã? Ela tem o espírito da sua filha. É verdade, Chico? Não é? Deve ser. Pegou. Deixa eu dar uma mexidinha no meu sabão aqui, Chico, porque ele já tá cheirando. Olha. Ele tem cheiro de sabão que tá pronto, é isso? Tem, cheiro de sabão que tá pronto.
parece que cheira mel, chega uma... sei lá. Fica meio adocicado? É, cheiro adocicado, não tá mesmo? Vou dar uma cidade pra cá. Aí, aí, ó. Aí. Olha que você vê, Chico, não, tá muito olha, bem. Olha, Chico, aí, ó, peguei. Vendo, esse é o meu é líquido. É. Olha lá, ela tá botando... Já peguei limão, tá? Limão. Isso aí. Aí, ó, eu tô... Vamos ver como que a dona Silva faz suco de açaí com limão. Ô, Chico. Tem que pôr, Chico. Então, vou explicar. Esse açaí é uma palmeira que tem aqui no quintal da dona Cida, né? É. É a palmeira Jussara. Jussara. Ô, dona Cida, a senhora coloca o limão com casca ou sem casca? Não, eu coloco só o caldo, Chico. Só o cardo. Porque ele atua no ferro, Chico. É, ajuda eu a segurar o ferro. Não sou crítica, não, sabe? Mas ele reativa, né? Se não tiver o limão, não segura o ferro. Ah, é? É isso, ele precisa estar presente. Entendi. A vitamina C, na verdade. Quer ver, Chico? Quero. Quero ver e quero experimentar. Muito bom. Ó, acontece que aqui, pra não deixar cair o... Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Olha lá a serelepa. Não, essa daí fica o dia inteiro, porque já é galinha. Aí um dia, filho, eu vi ela abrindo, sabe, a boca do pintinho pra ver a língua do pintinho. E tem língua mesmo, né? Ô Bia, mostra a língua aí do pintinho. Quero ver isso aí. Aí depois a senhora bate junto com o açaí e depois escoa. Isso aqui vai pro meu sabão. Vai pra cinza, faz a cinza e vai pro meu sabão. Você joga no fogo isso? É, vai pro fogo ali. Faz uma cinza maravilhosa. Dona Cida reciclando tudo. Ah, aqui na roça, Chico, não perde nada. Tudo pra gente é igual ouro. Tudo é igual ouro? Tudo é igual ouro. O lixo é um tesouro. Gente, açaí com suco de limão. É. Agora bota água. É, agora eu boto água. Peraí. Oi. Deixa eu ver. Vem aqui na luz. Vem aqui na luz. Cadê a língua do pintinho? Quero ver. Mostra. Mostra a língua. Ele tá meio apavorado, né, coitadinho? Ele tá com medo da mãe de perder a mãe dele. Tá, lógico, é. Tá vendo, Chico? Chico, eu já vou botar um pouquinho de açúcar, tá? Eu sei que você não é pegado, mas... Não, um pouquinho pode. É. Vou pôr já de uma vez pra poder... Uma colher de chá de açúcar? É. Fica do limão, Chico. O limão é bastante, ó. Ok. Ó. E tá? Agora é só coar. Só coar. Coar e tomar. Ó, isso aí me apetece tomar, viu? Ah? Isso aí me apetece tomar. Olha, Chico. Olha que cor linda, gente. Olha. Nossa. Isso aqui, Chico, tá vendo? Você pode fazer bolo, aquela casquinha ali, ó. Tá vendo? Olha aqui. Ah, o que sobra aqui? É, essa casquinha você pode fazer bolo, pode fazer farinha, põe no forno pra torrar. E depois faz a farinha. Eu vou dar uma ideia pra você, ó. Bota no sabão de cinza. Não, a sementinha vai tudo pelo sabão de cinza mesmo. Ô, dona Cida, você sabe que esse que fica ali embaixo, aquela coisa que você falou, que dá pra fazer bolo, eu acho que ali é bom também, viu? Aquilo ali é fibra viva, né? Que é o... Não, é fibra e tem coisa ainda do açaí lá. Esse aqui você viu que tá verde ainda, né? Ele não tá no, totalmente, né? Não, se fosse aquele outro, nossa. Ah, vai bater mais ainda? Ah, eu bati, eu bati 3 aí, Chico. Aqui já não ia muito alto, vó. Ô Bia. Será que já tá pronto o bolo lá, não? Não sei. Maria, pega uma jarra de vidro pra mim. Eu vou lá ver se tá pronto o bolo, dona Cida. Mãe, são ricas, nossa senhora. Não. Banana. Linguiça, linguiça, coloca linguiça. Coloca lá pra mim, por favor. Só se você me dá linguiça. Ah! Linguiça. Salsicha, viu, gente? Ah, essa... Essa coisa horrorosa. E aí, Priscila, você marcou no relógio o negócio do tempo? Marquei. Não? Falta 15 minutos ainda. Então eu vou voltar lá pra sua mãe que ela tá fazendo suco de açaí. Suco de açaí com limão. Aqui, ó, o suco. Suco de açaí, ó. Vixe, já chegou. Já chegou, Chico. É o suco de açaí. Que o Cido acabou de colher ali, que é a Maria. É, o Chico e a Maria que eu já... Não, o Cido que colheu. É o Cido.
Quem vai tomar? Olha lá, tá lindo. As cobaias, as cobaias. Toma primeiro, se tiver bom, eu tomo. Então vamos lá. Que bom, é sempre maravilhoso. A dona Cida sabe que eu gosto de pouco açúcar, ela botou bem pouco açúcar. Ai, que bom. Eu também não gosto muito de doce, não. E aí, Cido? Já tinha tomado esse, não? Tá bom? Delícia. Muito bom. Eita. Delicioso. Maravilha. Não está doce, mas não está sem açúcar. Está no ponto certo. E tem gosto do quê? Ah, eu tô sentindo mais o do limão. Aqui do limão. É, mas aqui está sobressaindo o sabor do limão. Mas tá saindo sem sabor? Não. De jeito. Eu chupei um lá. Isso é para fazer um que ela fez, que ela comprou. Mas está muito bom. Tá bom. Você filma aí, ó? Filma que eu vou tomar o suco. Acho que tá bom. Ah, ele é bom. Só ele é muito... Parece que tem erva fileira. Parece? Esse não é o saco do Adão, tá, Chico? Que ele tomou o saco do Adão, tá passando mal até hoje. Não, eu? O Chico? Não. Ele não dá sossego pra Adriana, nem um minuto. Ela parece uma limonada mais natureba, porque tem um gostinho de planta no fundo. Tem gostinho, então, de erva doce, não é? Gostinho de planta, não sei identificar o que é. É, parece uma erva cidreira mesmo. Isso, parece... Erva cidreira. Porque lá no Parque da Água Branca eu bebia um suco. Olha que taquês, gente. É. Que isso? Mariposa, não tem simpatia fazer com isso, não? Só que ela pensa a turma até hoje pergunta, como que é a simpatia com o ninho do beija-flor? Pra parar de beber. Pra parar de beber, né? Você viu? Você não viu, né, Lucê? A simpatia. Que ela vem, ela cata todo dia as teias de aranha... E leva pra fazer o ninho dela. Aí você pega aquele ninho dela, depois que ela foi embora, tirar os filhos dela, você passa a pinga ali, põe na garrafa, né, coa naquele ninho e bota na garrafa de novo. E deixa a pessoa beber. Mas é simpatia, a pessoa não pode saber. Sem saber. Não pode saber. E deixa de beber. Ah, vomita até a tripa dele. Ô, dona Cida, então, aí só falaram que a senhora sabe cantar. Ah, não sei. Canta uma zinha pra não nós. Sei. Aquela música de criança. Canta junto com ela, Priscila. Aquela musiquinha da Mariinha, Mariquinha, como que é? Que foi na festa? Como você canta com a Bia? Ah, Maria. O quê? Você foi fazer no mato, não. Maria Chiquinha. Não é essa, não. Não é? Ah. Aquela do baile. Então, menina, ó, só porque a gente quer lembrar, a gente não lembra. Que a senhora canta. Pra ela dormir? Ela cantava pra Bia quando era pequena e até hoje, às vezes, a Bia tá ali no terreiro, ela fica cantando pra Bia. Do baile. Você, Maria. Do baile, foi no baile. Maria, sabe? Não lembro. Eu sei que ela é a minha delta, da... Qual que é? Dança, Maria. Dança do vento. Dança do ventre? É, do vento. Do vento. Do vento. Dança do vento. Então dança as duas, dança do vento. Dança a dança do vento que ela vem, então? Como que é, Maria? Minha delta é a Bia. A dança do vento. Ah, que linda! Até a dança do vento. É a dança do vento. Venta pra lá e venta pra cá. É pra cá. Vem pra cá. Vem aqui, eu peguei o copo ali. É a dança do vento. Se a senhora lembrar, eu quero que a senhora cante, tá? Ah, essa música do baile, Cida. Que ela vai no baile, a menina vai no baile. Porque é as músicas antigas isso, né? É a música antiga, antiga, né? Cantiga antiga. Mas não lembro agora, Chico. Quem sabe a Bia vai lembrar. É. Tô tentando lembrar também. Olha, só porque eu quero falar. Na hora que a gente quer, não vem, né? É. Viu, Chico? Mas aí é um abraço pra todas as pessoas do nosso canal, tá? Já deu, já. Vai dar de novo. Um beijo pra eles. Vai dar outra vez? Não, tô falando. Depois você paga lá. Depois você paga. Então, Chico, porque tem gente, tem uma mulher que ficou tão nervosa dela, não sabe? Porque meu celular não funciona aqui. É. Tem aquela mulher lá dos Estados Unidos também, tá? Tá. Manda bom. Um beijão pra ela também. Todas dos Estados Unidos vão se sentir abraçadas, então, né? Todas. E ela entra em contato com a gente. É muito gente boa. Que nem a amiga ali, ó. Aquela amiga ali veio pra cá com uma moça lá da... Inglaterra. Da Inglaterra. Olha só. Vizinha aqui nossa. São Paulo é vizinho nosso, né? Do né? lado. Tem que ficar pra tomar tirando tudo. É, e a família dela é toda lá da Bela Vista também. Mora tudo perto da gente. Porque eles agradecem muito o Chico, sabe, Deus? Tem muita gente que está sendo curada, né? Com sabão de cinza, agradece o Chico, porque é o Chico que levou até eles. Né? Mesmo assim que foi um sacrifício, né, Chico? Porque eu não queria, né? Sacrifício pra entortar a véia, porque ela não queria dar entrevista, viu?
Não queria. O que, que esse magrelo fica mexendo o saco? Ele pontava numa esquina, corria pela outra. Aí teve um dia que ele não teve jeito de sair. Ele me pegou fechado dentro do trailer. Não tinha como fugir dele. Ela foi né, difícil, né? Hoje em dia tem várias pessoas, algumas, poucas pessoas fazendo. Mas quem começou com o sabão de cinza foi a Dona Cida. Dona Cida. É, mas através da minha família, da minha... do conhecimento da sua da minha mãe, família, né? E tudo para eles. É o que nós tínhamos antigamente, né, Adriana? O sabão de cinza era tudo. E eu tava lembrando pro Chico que a Maria tem um problema na mão, de pele, e que ela não pode usar outro sabão, é só não, sabão de cinza, né? Não, a Maria não pode não, cai racha, a unha dela. A unha dela cai, né, Maria? Cai. Nossa, é bem sério o problema da Maria. Agora não, agora tem que cortar essas unhas dela, porque se não cortar, vai crescendo toda a vida. Tão forte que ficou agora. É. Ô, Dona Cida, deixa eu falar pra senhora como que foi a história do sabão de cinza que eu descobri. Eu vi o seu trailer na praça, eu falei assim, ah, esse lugar aí deve ser de fazer cheeseburger, né, sanduíche e tal. Porque trailer, praça assim, no interior, né? Essas coisas. Mas aí eu fui olhar o cardápio, né? Fui olhar o cardápio porque eu sou curioso, não que eu queria comer o cheeseburger. Aí eu comecei a ver sopa de pinhão, bolinho caipira, sabão de cinza, eu falei assim, ué, mas... Pronto de bambu. Tinha. Será que essa mulher tá revendendo coisas dos outros, né? Nós fomos, né, amor? Ah, você tava junto nós comigo, que rodeava o trailer e nunca que achava e a o trailer Cida. Não abria, né? É. Porque a gente passeia de dia e o trailer abria de tardezinha pra de noite. É. E a gente não conseguia encontrar, né? Tinha dia que nem abria mesmo, né? É. Agora tem que abrir todo dia. Agora tem que abrir todo dia, porque vem família do canal seu, Chico, né? Tem que abrir. Legal. Vem de longe, né? De agora, muito muitas vezes, 2 horas da tarde, final de semana, tá aberto, é, né? Tá aberto, tá aberto. Agora sim, agora é só terça e quarta, é bom ter saber que eu não abro. É. Porque eu deixo tudo para resolver na terça e na quarta, assim, lá em São José dos Campos. Tem aí, médico, eu marco na quarta. Não abre mesmo. Não. Terça e quarta não abre mesmo. É, não abre. Porque tem gente que tem esse dia, mas vem de longe, sabe, Adriana? E eu tava para São José. E que hora que a senhora abre? Quando abre? Então, das 10, Chico. Das 10 em diante, todo dia. Tá? E daí, domingo, sábado, domingo, pode ficar tranquilo que é direto aberto. Aí não fecha não, viu? Ô, Dona Cida, vamos propor um negócio pra senhora. A senhora não abre a franquia do trailer da Dona Cida? Que é isso? Que é isso? A senhora ensina alguém tudo que a senhora faz no seu trailer? Aí eles vão abrindo no interior de Minas. Outra cidade. Aí ela abre assim, trailer da Dona Cida... 2. Da Cida, 3. Mas é uma franquia. A senhora ensina não, tudo, passo a passo. Eu tô falando sacanagem. Não dá pra fazer isso. Não, não dá, Deus. Não, porque vocês não têm muito tempo, né? Até eles estão me ajudando a fazer as coisas. Eles estão ajudando? Então. O que a Dona Cida pegou pra vocês fazerem? Nós ajudamos a levar a máquina dela pra arrumar. Máquina de lavar? E eu te dei um probleminha, né? É. Ele pegou saco de milho, foi guardar lá no quartinho. Colheu açaí. Tá servindo de propaganda pra fazer do chalé dela, você nem engana. Ela soprou no seu ouvido o que tinha que falar, né? Não. Ela pergunta todo dia se a gente dormiu bem. Mas a noite ali é um sossego total. Os galos não incomodam? Não. Por que esses galos são educados? Jura? Juro. Eu fui em Atibaia, eu acordava às 2 até às 4 e não conseguia dormir. Mas acho que era muito galo. Aqui tem um galo que eu acho que ele não canta, que eu não ouço. Vocês não escutaram? Não. Ou vocês dormiram... Só o Galizé, né? O Galizé eu escuto. O Galizé canta, mas ele canta bem baixinho. Ele não canta assim, estridente, não. Olha que interessante. E eu sou ruim pra dormir, eu sou chata pra dormir. Tem que ser escuro. Eu sou chata, eu não durmo. E aqui dormiu? Aqui tô dormindo, graças a Deus. Nossa, foi assim também. E aqui eu percebi que aquela fome, parece que a gente fica trancado, né? Apartamento, fica ali pequenininho. E esse parece que tá querendo comer toda hora. Pode tirar. Esquece o cabelo disso, não. Aqui não tem isso, não. Esse vento aqui mata tudo. Ah, mas sei, né, Dona Cida? Melhor não. Ou mata, leva. O vento leva mesmo. Assim, eu sou bem chata, assim, pra dormir. Essa coisa. Aqui não tem fome, tranquilo. Ah, nem tem fome? Nem fome. Acho que é ansiedade. Nossa, hein? Não ter fome é um bom sinal, viu? Bom sinal. É porque lá eu como demais. É. Mas eu não como por fome, como acho que por ansiedade. Ansiedade. E aqui eu caminho, eu ando, eu vou pra cá, vou pra lá. O apartamento que a gente mora é de frente do Hospital Pérola Baita, ele é um prédio redondo. Então as nossas paredes que mostram fora é vidro, de cima e embaixo.
Então a claridade do apartamento é absurda. É muito claro, é claro. Então por isso, até à noite, às vezes, a gente tem que fechar uma frestinha da cortina, porque senão... Ah, eu também faço isso. Eu fecho frestinha de cortina. Ó, gente, aqui tem até uma luz ali. Tem. Chico, eu até falei, gente, eu não vou dormir cada luz. Mas ela não bate ali? Não, no quarto não entra. Ah. É uma benção. Que legal. O quarto fica escuro, escuro, escuro. Sempre que eu gosto. Chico, nós vamos colher banana mais tarde. Uhum. Quer ir lá filmar? Eu quero, nós mas vamos lá eu tenho que devolver a Adriana, não vai dar. Não, ele tem, eu tenho que ir pro dentista. Tem que devolver. E ela. Ele tá esperando o carro chegar também, amor. Ah. Ô Adriana, fala pra você. E aí eu vou fritar um peixinho ali pra nós. Tá? Vamos ver se o bolo tá bom? Uhum. Vamos lá? E o... Vamos lá. E fazer uma salada de alface com a salada. Já tá tomando uma corzinha, Chico. É. Já deu, tá, já na verdade deu o horário, mas eu vou deixar uns 5 minutinhos. A mais. É. Só pra ele dar uma corzinha e já tá pronto. Você não é daquelas então que tem medo de abrir porque o bolo vai... Eu não, eu abro. Mesmo assim ele fica grande. Fica legal. Ele não murcha. O arrozinho. Ai, tá fazendo um arrozinho. Você dá uma refogada boa no arroz? Ai, eu deixo fritar bem. Dá diferença, não dá? Dá. Ele fica soltinho, soltinho. É, isso, eu também acho isso. Eu adoro. O Valdomiro da Alexandrina também faz isso. Ele fica acho que uns 5 minutos aí, até escorrer da colher. Uhum. Aí ele falou, não, tá bom, agora joga água. Olha só. E ele ainda esquenta a água antes. Ah, eu também, esquento, né? Também, eu esquento também. Então vai ser o arroz do Valdomiro. Chico, vamos ver como é que tá aqui. Bia, você tem que mostrar o bolo. Tá bem fofinho. Como é que você vê se tá bom? Pela cara? Pela cor. Quando eu vejo que já tá assim, meio amareladinho. Não tá marrom, tá meio amareladinho pra branco. Aquela corzinha clara. Eu vejo que já a massa marrom já tá boa. Já passou, né? Oi? Quando tá marrom já passou, né? Já passou um pouquinho, mas fica gostoso também, eu Chico. Eu também acho quando ela queimadinha. É, depende de gosto. É, né? Fica gostosinho. Agora mesmo eu furei a massa, mas não saiu nada. Então realmente é só pra ele dar uma dourada, ó. Tá, então ele já tá assado. Já tá assado. Porque ele saiu seco, né? Sim, já tá assado, ó. Não saiu nada. Vestígio então, de nada. A turma faz com palito. A primeira vez que eu vejo fazer com faca. Ah, eu furo com faca? É. O que tiver. O que tiver na mão. O que tiver que fure. Palito de foto, palito de dente, gato. É, eu coloco assim. Saiu seco. Já tá bom. Vou baixar o fogo do arroz. Então no fim ele vai dar um pouco mais de 30 minutos, né? É, eu vou aumentar aqui o fogo pra, dar uma dourada. Pra dourar mais rápido pra sair. É porque o meu gás também, ó, ele tá acendendo umas luzinhas, assim, ele tá ficando meio num tom de vermelho, tá vendo? Quer dizer que tá acabando. Tá acabando. Então e ele eu fica acho. Fica mais fraco. Fica mais fraco. Então diminui um pouquinho a potência do forno o também. O azul ele é mais quente. É, então a gente leva isso em consideração também, né? Eu vou arrumar uma travessa pra gente virar ele. Essa hora eu quero ver, viu? Hora vai ficar de virar. Lindo, né? Eu acho que não. Tem um trigo pra mim? Trigo tem. A senhora não quer polvilho? Não, polvilho eu tenho lá. No restaurante eu misturava trigo, polvilho e... Mãe, quer beber água do fubá. Um pouquinho de cada. Enfim. Como ficou ainda um açúcar meio mole, o que, eu faço? Eu coloco um pouquinho de água, levo no fogo para ele soltar e jogo a calda por cima. Eu não desperdiço isso daqui. Tem gente que desperdiça, já coloca a forma de molho para lavar e tal. Ah, eu não, não, eu volto um pouquinho de água, coloco ali e depois eu jogo por cima. Sabe o que eu colocaria junto com a água? Umas casquinhas de laranja assim, também. Ou de limão. Ai. Ia ficar uma delícia, vou né? colocar, vamos colocar. Aí, Priscila. Ah, consegui. Folha de laranjeira. Eu vou lavar, Chico. Passar uma aguinha e... Nossa, vai ficar maravilhoso, hein? Quando as folhas estão novas, elas ficam com o cheiro da flor, fica. Né? Fica. E agora é época, né? Dos pés de laranja, de mexerica, essas coisas. Eles estão florindo. Fica aquele cheiro. Fica um cheiro maravilhoso, Aí, gente, aromatizando a calda. Conforme o pedido do Chico... Essa foi a ideia dele, mas então a gente faz. Com a folha ou com a casca também. Olha que legal. E pode ser de limão, mexerica, qualquer um. Olha só.
Você já tinha feito isso? Não. Não? Não. À noite, Chico, eu pego essas folhas da laranja, eu faço chá com gengibre pra eu tomar. Pra quê? Adoro chá. Ah, é muito bom, Chico. Eu durmo bem melhor, porque eu sou uma pessoa muito ansiosa. Uh-huh. Então, assim, eu fico ansiosa e aí, sabe, enfim. Então é pra relaxar, durmo, mesmo, né? Ele é. Já tá quase no pontinho de calda. Outra coisa que é gostoso botar essa casquinha da laranja, agora com a folha também, o chocolate quentinho. Ai, que delícia. Fica gostoso também. Novidade. Ele tem que esticar, igual um chicletinho, tá quase em ponto. E aí você vai jogar isso em cima do bolo. Em cima do bolo, isso. A gente aproveita essa caldinha que fica na forma, pra não jogar fora. O cheiro com essa folha de laranja tá magnífico. Deu diferente. Olha, você me deu uma ideia. Agora todo doce que eu fizer, eu vou usar folha de laranjeira, Chico. Todo doce que eu fizer, todo bolo que eu fizer. Você vai enjoar até. Vou pegar a dica do Chico. Viver e aprendendo. Tanto faz a casca como a folha. Dá certo do mesmo jeito. Duas acertas. Quero ver se ela tá jogando aí. Tá, já vou jogar. Depois aí a gente experimenta. Bia, cuidado, tá? Coisa muito quente com criança. Aí está o nosso bolo. Prontinho. Bolo de banana. Ele agora, gelado também é muito bom. Imagino, com sorvete de creme assim, né? Boa sugestão! Gente, obrigada. Olha ele dando uma ideia aí, ó. Dando mais ideia. Ideia é comigo mesmo, não quer dizer que Chico eu vou fazer, bom, né? De ideia. É. E aí, dona Cida? Oi. Vai sair almoço aí? Tô fazendo já. Ficando o peixe já, tá? Beleza. Espera um pouquinho que já tá pronto, já que tá pronto. Comer a salada de alface da Margarida. A alface é da Margarida? É, nós fomos lá buscar ontem. O que aconteceu com a sua horta? Ah? O que aconteceu com a sua horta? Ah, não dá tempo, Chico, não dá tempo. Você virou empresária agora, né? É, você viu. É. Tudo demora. E esse peixe? Não, é? Ah, já tá fritando bom o peixe? Eu tô fritando, esperando pra ver se esquenta, Chico. Pra esquentar ali, sabe? Gente, o que é isso, dona Cida? Esse bambu aí? Ah, Chico, olha o tamanho do bambu. Eu nunca vi, dona Cida. Gente, olha o jeito que a dona Cida bota a lenha dela. Ah, e se esse bambu resolve estourar? Só já viu o bambu estourar, não viu, dona Cida? Oi, estoura muito. Céu, vai, meu Deus. Qual vai estar no cabelo? Gente do céu, não quero estar aqui quando esse bambu estourar. Nunca vi o bambu estourar. Esse aí não estoura. Mas aqui tá rachado, aqui, daqui que vai estourar, ó. Pois é, então, mas estoura pra cima, e daí? Não tem problema. Você melhorou? Sabe quem tá fazendo a casquinha de limão? Quem? Margarida. Ah, é a Margarida. Nossa, que delícia. Vou mandar uma mensagem pra ela. Quero levar lá pra Miriam. Gostosa dela, é muito boa. Que peixinho que é esse? Sardinha. Você faz uma caldinha? Ah, eu faço, Che. Porque você bota aí na caldinha? Nada, só... Como nada, água e nada, farinha. Nada, minha fica desse jeito. É. Bota o peixe pra nadar. Aí, ó, tá vendo? Agora você põe lá e fica torradinho, bom. Então é um creminho de farinha com água. É, porque se você botar lá, desperdiça muito, sabe? Aí você põe aqui, ó, rapidinho. Não solta aquelas farinhas. Não solta. Ai, Cida. Não. Oh. Dona Cida, eu não consigo imaginar a senhora sem um fogão. Ah, eu não consigo, Chico, não consigo. Não existe, né? Não existe. Eu acho que, sabe por que esse fogão não tá consertando? Sei. Porque a senhora ama ele do jeito que ele é. Ah, eu não ligo não, Chico. É, então, amor, olha só pra você ver, estourou a serpentina dela, ó. Botei um cano ali, daí ela botou um cano ali, tá vendo? Olha lá pra você ver, ó. Aqui, ó, ela botou esse negócio uma calha aqui, uma calha, e fica caindo água aqui. Olha, a água vai encher, olha lá pra você. Mas, Cida, por que você não vai fazer o fogão novo? Chico, eu não consigo, Chico. Ela não consegue porque ela não vai atrás de fazer um outro fogão. A pessoa não vai vir atrás de você, você tem que ir atrás dela. É. Ou você fica preocupado de ficar sem fogão quando tá arrumando? Não, eu passo um fogão lá fora, isso aí não, se aparecer alguém... Tem gente da família do Chico aí que tá procurando pra mim, sabe? Onde tem essa mensagem?
falou pra minha mulher que já quer ir, sabe? É. Falou pra mim que ela tá vendo um monte de gente. Eu acho que ela tá esperando cair do céu. Tá aqui daqui, a vizinhança se acha, gente. Quem é que faz esses fogão a lenha do povo daqui? Ah, coitado, todo mundo, Deus já levou. Deus já levou. Ah, filha. Ela tá enrolando, viu? Você tá enrolando. Eu acho que tem algum tesouro nesse fogão aí. Ela não quer. Tem um diamante verde aí. Aqui, minha alegria, aqui, ó. Uhum. Viu, Chico? Olha minha alegria. É isso aí. Sou feliz no meu fogão assim, Chico. Tá vendo? Ela já é feliz, não precisa de um novo. Por isso que não veio novo. Não, ela quer sim, tá precisando. Eu quero, tô precisando demais, Chico. Assim. Demais, Chico. Ó, quem sabe vem um hóspede aí que faz fogão. Oi, já veio semana passada, já quero ir. E aí? Falou, ah, meu pai faz, meu irmão faz, não sei quem lá faz. Eu falo, ó, minha filha, eu pego minha jubiraca aqui e vou lá buscar ele, tá? Jubiraca? É, não, eles vêm e ficam dois dias no seu, seu super na sua hospedagem. E constrói o fogão, troca. Então, Chico, fogão, alguém aí desse vídeo que for ver o Chico do Chico aí, pode ser bem longe. A gente ajuda na passagem. Ajuda na passagem? É, né? Vem fazer o fogão pra mim, que eu tô precisando. Estão com fome já, gente? Nossa, na verdade, não. Não, né? Não, mas tá tudo aqui, Chico. Ela vai fazer aqui. Vamos, mano, aqui, Chico. Não, já tá tudo arrumado aí. Então vem, vem comer então, vem. Eu que vou comer, a Adriana vai filmar, eu. Vem, vem, Adriana, vai. Amor, eu preciso tirar... Eu vou ter que tirar a máscara. A máscara. Gente, como eu sou a visita, eu vou comer primeiro, né? Tá, tá certo. Fica à vontade. Olha, aqui é o temperinho da salada. Vou pegar o pegador. Eu quero comer aquele arroz. Ai, tá aí, Chico. Aquele arroz, tô com desejo daquele arroz que eu vim fazendo, gente. Não é esse arroz? É esse arroz. É esse arroz. Ah, tá. Gente, criança é danada, né? Gente, hoje minha mãe me deu uma bronca porque ela assiste os vídeos, né? Então ela viu que eu como de chapéu. Mãe, tô lembrando, ó. Falou que é falta de educação. Como foi a senhora que me deu, então eu vou respeitar. Sempre é tempo, né? Sempre é tempo de resgatar. O problema é esse. Depois esquece o chapéu. Por isso que eu não tiro, gente. Daqui que eu seguro ele aqui. Ó, o feijãozinho. Tá, fica, bota na cabeça. Bota na cabeça. É, bobeia com a dona Maria Helena, não. Vocês não vão comer, gente? Vamos, pode almoçar em paz. Sempre é. Chico, eu vou temperar o feijão, vou pôr aí no seu prato, hein? Tá bom. Se eu deixar, você põe. Eu coloco, Chico. Já tem um bolo de sobremesa. Rodrigo, você não vai comer? Ai, mas eu posso levar um pedacinho pra hora que eu melhorar? Você deve levar, vou tomar um vasinho. Esse arroz com alface tá uma delícia. Tá gostoso o arroz? Não ficou salgado não, Chico? Ficou, mas eu não botei tempero na salada. A minha intuição não deixou botar tempero. Que bom! A comida tá super cheirosa, o peixe também tá não, cheiroso. Não ficou salgado, ficou normal. Mas eu como sem sal, né? Eu também como muito pouco. Gente, tá uma delícia. Esse peixe ficou tão lindo, eu vou fazer peixe igual a Cida falou. Eu não vou comer muito, porque eu tenho que experimentar o bolo. Eu quero comer bolo com vontade de comer. Não é daquele que você já está entupido. Ai, tem que comer bolo ainda. Por isso que eu não vou comer mais nada, só isso aqui. Isso mesmo. Gente, está uma delícia. Faça nas suas casas, vocês vão adorar. Ó. Arroz soltinho. Que peixinho que é, amor, que a Cida fez? É bem longe, da sardinha. Uma sardinha. Pensei que era tilápia. Uma sardinha que parece tostadinha. Tá bom. Tá tão fofinho. Ô, Priscila, mas como você faz isso? Vamos filmar junto, ó. Como é que você faz isso? Você tá cortando o bolo e nem me avisa. Ah, Chico, você tava comendo. Eu falei, ah, já vou cortando ali pra pôr. Olha, é uma massa que tá tão fofinha que pra pegar eu não tenho colher ideal, isso. Então, assim, vai despedaçar um pouquinho, mas a gente arruma, olha. Isso aí é pra Adriana? É pra Adriana, né, Bia? Pra quem que vai ser? A Bia vai escolher. Pra mim, né? Mas olha aqui a massa, olha que fofinho. Olha que leveza que é. Gente, que receita maravilhosa. Olha, super leve, Dri. Desmanchou um pouquinho, porque eu não tenho a colher apropriada pra pegar.
Mas olha, se você olhar, é uma massa super leve. A cor é linda, né? Porque é ovo caipira. Priscila, você falou pra eles a ideia do Chico de colocar sorvete de creme? Não! Mas eu falei no vídeo. Ah, é? Você falou. Pra quem você vai dar? Ai, meu Deus do céu! Dona Cida, a sardinha tava ótima, viu? Ai, tava tudo bom. Dri, quer mais um pedaço? Não, tá bom. Não, tá ótimo. Não, tá com bastante gente. Imagina! Mas você, ela também é bastante. Você, não, não. O Chico. Não, ela não pode engordar. Tá comendo aqui, eu vou levar pra São José. Tem que dar pouquinho, senão come tudo. Peraí, vou pegar São José. Vou pegar a tampinha pra você. Amor, você vai mostrar experimentando? Vou, lógico. Eu vou comer, vou levar pra comer. Então filma eu. Comer eu agora, eu vou comer depois, com certeza. Agora eu vou fazer uma coisa que eu adoro, que é comer no mesmo prato, comer doce no mesmo prato. Você também gosta? Feijãozinho, agora ficou pronto. Ó, eu posso pegar aqui? Claro, corta o tamanho que você quiser. Você às vezes podia ter ciúme do seu bolo. Imagina! Imagina! Não, do jeito que corta. Você já não viu gente falar assim, não pode cortar o pão desse jeito, não pode cortar o pão daquele jeito. Então já fui chamada a atenção. Eu conheço alguém que fala, não pode cortar o pão desse jeito. Ele chama o Chico Abelha chato. E é o pão que ele faz. Esse aqui também faz pães, viu, Chico? É? Faz, mas eu tenho integral. Opa. Não precisa ser integral. O Chico só faz integral também há anos, ele só come o pão que ele faz. Bom, pessoal, Chico, você quer ficar aqui do lado pra eu dar palpite pra você escutar? Eu tô com medo. Tá com medo? Eu tô com medo. Ah, não. Então é que você é muito sincero. Vamos almoçar? A sua sinceridade. Tá bom, Chico? Nota. Tá ótimo. Nota. Fica aqui que você engorda, tá bom? Não é verdade? Tá bom mesmo? Fica faltando açúcar? Não, eu estou magro de ruim, assim, não tem como engordar. Não. É? Uhum. Ficou faltando açúcar? Faltando não. Não, tá bem docinho ainda. Tá ótimo, E você viu que na massa foi apenas uma colher. Não, tá ótimo, tá delicioso, tá tudo bom, gente. Tá mesmo, Chico? Mas como eu dou palpite, você viu que eu falei da folha de laranjeira, né? Vi. Vou dar mais um. Ah. Combinava botar umas maçãzinhas, umas fatias de maçã, que também fica bom. Aí eu vou fazer. Eu acho que o melhor palpite foi o sorvete. Sorvete de creme. Nossa, eu tenho um problema. Eu não consigo fazer uma receita, por isso que eu nem sigo receita, igual todas as vezes que eu for fazer. Sim. Cada vez eu vou inventar um negócio pra botar. Mas isso que é legal, diferencial, né? Ai, que gostoso. Gente, parabéns. Gostou mesmo? Gostou? Tá tudo bom. Ótimo, fico obrigado. Feliz. Então eu fico feliz. Uhum. Agradeço. Bom, eu vou agradecer todo mundo agora, né? A desculpa pra vir aqui foi a Bia. E a pousada da Dona Cida. Vai vendo. Mas é. E, gente, o Cido me deu um café, com café de milho maravilhoso, que eu vou tomar isso aí, viu, Cido? É, tem que tomar mesmo. Mas da boca pra fora. Que impressionantemente não. Tem gosto de café. Tem gosto de café. E peito de milho. Filma ele lá. E se você gostar, o da Super Bom também, você pode encomendar. É bom, né? É. Da Super Bom é café de milho, já vem avisando lá. É capaz não de... tem cafeína. Uhum. Então, eu não curto muito cafeína mesmo, não. Porque eu já sou elétrico, né? Então não posso muito. Capaz de eu fazer isso aí, só pra ver como que é. Você vai pegar o ponto, né? Pegar o ponto certo. Porque pelo jeito que você falou, ele queima muito rápido, né? É. Você devia ir filmar alguém fazendo. Então, ela é PH, né? Você não quer ir com ele? É juiz de fora. A gente fora. Agora a Cida vai comer. Agora sou eu, Chico. Ô, Chico, vamos comer de novo? Dona Cida, sinta-se abraçada. Tá bom. Obrigada, viu? Obrigada, Chico. Tchau pra vocês, gente. Tchau, gente. Obrigada. Foi um prazer. Claro que agradecemos. Café maravilhoso. Foi um prazer conhecer vocês. Cida, adorei café da manhã com você aqui. Tchau, Adriana. Ai, minha linda, essa princesa. Dá tchau lá. Gente, a cozinheira mais linda do mundo, a boleira. A boleira que já está aprendendo a ler e escrever. Já. E muito obrigada, viu? Obrigada a vocês da visita. E a porta da casa da minha mãe tá sempre aberta. E tá mesmo. Estejam-se, né, convidados a vir a qualquer momento, viu? Adriana, Chico, todo mundo. Ai, gratidão. Tá convidando o povo do canal? Tô convidando todo mundo pra vir. A gente vem mesmo, café, que a gente adora vir comer. Comer aqui. O bolo da Bia, né, Bia? Dormir de café. Dormir no chalezinho, isso aí. Nos próximos 15 dias, não. Vocês vão ficar 15 dias aqui? Tá querendo? Tá pretendendo ficar 15 dias. Os próximos 15 dias não adianta querer o chalé. Não. Reservem, né? Não, tem que reservar.
O nascido vai reservar até o fim do ano, com certeza. Vai, vai chegar. É. Então, tá. Quem já reservar agora pode ter a certeza de um ótimo final de ano, né? Isso aí. Tchau, amor. Chico, obrigada. Tchau, amor. Quero só peixe. Chico, obrigado por tudo, tá bom, Chico? É nóis.